Não. Apelão aqui. Estamos começando aqui mais um episódio da série Vila Pelônia. E estamos aqui com ela novamente. E aí, gente? Só de boa na lagoa fazendo xixi na canoa? E o legal é que eu sorri, como se eu tivesse na webcam, né? Tipo aqueles rindo. Boiei. Esquece. Tá. Continuando. Esse episódio nós vamos tentar... Não, pera. Primeiro eu tenho que falar... primeiro nós temos que falar o que fez em off, né? É. Óbvio. Galera, a gente fica bastante tempo aqui. Fizemos bastante coisa. Você deu pra ver aí atrás, né? Não. Mentira. Não tem nada aí atrás. Mas tudo bem. O que a gente fez não foi o que tá aí atrás. Porque já, na verdade, o que tá aí atrás nós já tinha feito. E tinha mostrado no último vídeo. Que foi super curto e tal. Então, o que a gente fez em off foi... A Prefeitura Castelo Palácio do Rei. Sabe mesmo. E a casinha Michuruca da Luara. Cadê você? Deixa eu te bater. Tô aqui. Não, bate em mim não. Deixa eu voltar a minha vida aqui. Véio. Vamos mostrar a sua casinha primeiro. Mas eu botei esse aqui porque os villagers ficam entrando. Isso é chato. Sai! Sai! Ai, não entrou. Bom, esta é minha humilde residência. Legal! Aqui é meu quarto. Daí depois nós vai colocar... Entre no meu quarto. Tá. Eu pensei que era um banheiro. depois vamos colocar... Tem muito mato aí, é só cagar no mato. Bibliocraft, né? Pra fazer os móveis em pá. Né? E o legal do Comes Alive, quer ver? Até procura aí. Vou sair e você fecha pra mim. Tá. Aqui é, procura até aí do ladinho do trem lá de saber craftar os itens aí. Que tem um legal negócio. Ai, sai! Capiroto. E um negócio que eu até gostei assim do Comes Alive é que tem umas caminhas dos villagers, que aí os villagers deitam nela. Você não pode deitar nela. Só os villagers. Ah, legal. Que é uma. Bom, pode continuar. Tem cama rosa, cama roxa, cama verde, cama azul e a cama vermelha. Pode continuar. Tá. E essa é a casa do prefeito, o prefeitoso rei. Muito bala de asas, bala de asas. Isso mesmo. É. E a sua noiva? Deixa eu ver sua noiva. Minha noiva? Não tem noiva. Ela não... Meu Minecraft, é aquela bonita... Minecraft tá sem som, galera, é porque de vez em quando ele buga assim mesmo, mas aí eu preferi ficar assim, porque... É aqui, melhor sono. Ficar assim do que ficar com som alto demais, né? É chato ficar o som lá. Hey, é a Lu... Hey, é a Luana BR, minha melhor amiga. Olha, ela quer casar com você mesmo, tá querendo mimar a cunhada? Nossa, ideia. Ah, eu deixei minhas flores lá. Nós tá mostrando aqui pra fazer... Eu não sou lixeira! Eu dei uma maçã pra ela, ela não quis, ela vai se fuder. Eu não sou lixeira. Deixa eu ver como é que vai ser a coroa... Ela tá lá em cima, eu botei pra ela ficar lá, viu? Porque aí dá pra você apresentar. Falta um diamante. Então o objetivo desse episódio é de a gente achar um diamante. Maninha, apresenta sua noiva lá pra eles. Eu não tenho noiva. Aquela mulher bonitinha lá, que eu quero que você case com ela. Ah, vocês devem ter percebido outra coisa que eu fiz também. Foi isso daqui. Esse é tipo uma pracinha, né? Eu vi que sobrou um espaço grande aqui. Aí eu pensei, não vai dar pra fazer uma outra casinha aqui, né? Então eu vou... Bem que eu podia ter aumentado a minha casa, né? Mas aí ia ficar muito ruim, sei lá. As casas tudo normal, a minha gigantesca, eu não... A sua já casa já tá gigantesca, não tem de ser humilde. Gigantesca de tamanho, não de altura. Como assim? Não entendi. E aí eu fui... Bolei essa bagaceira aqui. Não sei o que ficou isso aqui. Ó lá, coloquei ali, ó, uns negócios ali, eu coloquei uma, eu acho que dá pra ver, ó, tá vendo lá uma tocha? Não sei. Porque aí de noite fica mais iluminado lá dentro.
Os cascalhos estavam em falta, aí eu fiz as ruas de pedregulho. Eu acho que futuramente eu vou colocar as ruas tudo de pedregulho, eu acho que fica melhor. Além de ser mais resistente, né? Sei lá, às vezes acontece um creeper invasor. Sei lá, vai saber. Além de ser E mais. foi mal quem percebeu que eu arrotei. Além de ser. Né? De ser mais resistente, é mais negociado lá. É mais fácil de pegar, né? Não sei. De achar também e tal. Eu acho que eu não vou ter marido, acho que eu só vou adotar um bebê. Ah, meu Deus do céu. Olha o que o Loto tá falando. Tem como você adotar um bebê? Uai, Só sei na sacerdotisa. uai, o que aconteceu no meu? O quê? Meu Miner, ah, socorro! Que foi, meu filho? Bugou a O que você tá porra fazendo aqui? toda! O que aconteceu? Mas sei lá, eu tô tentando quebrar o bloco, não faço nada. O bloco bugou. Literalmente. Acabei de quebrar o bloco. Pois é, você, não eu. O bloco Bu. bugou geral aqui. Não foi o bloco que bugou, foi você. Bugou. Que Ah, merda. Sara, a sacerdotisa. Eu tô escutando minha voz repetitiva. Sua voz Olha que. repetitiva. É, tipo assim, eu Quebra outro falo. bloco aqui. Ai, calma aí, tá muito lag. Esses vídeos eu acho que vamos sair matando todo mundo. Aniquilando. Capeta. Aí, galera, eu tive que dar uma pausada aqui por causa que deu um bug aí, eu tive que sair do Minecraft e entrar de novo e nossa, deu uma chatice aqui, mas já voltou já. Ah, e sobre esse essas linhas verdes aqui, esses blocos verdes e essa linha aqui, um inscrito falou num vídeo meu o que que é. É, eu te falei, Luana? Falou. É por Pois causa do é. F9. Então, é por causa do F9, tem por causa, não sei, tem um dos mods que ele faz isso, saca? Aí quando aperta o F9, que é o botão que eu coloquei para iniciar a gravação, aí começa a aparecer, aparece isso. E o E como legal é não, que e não, e aí, tipo, vai ter que ficar com isso por enquanto, por causa que não tem um outro, não, né, não troquei ainda outro botão e tal. Mas pelo menos já sabe o que que é, né? Não fiquei pensando que eu tinha fumado maconha. É, no Minecraft. E o legal é que meu pai viu meu comentário lá no outro vídeo lá que eu escrevi lá maconha, kkk. Se eu não me engano, que foi o que eu escrevi. A minha... Então bora minerar lá. Nós precisa Beleza. de achar o diamante. Olha, vem cá pra você ver. Vem aqui onde eu tô. Onde você tá? Na pracinha dos mendigos. Ah, não. Você sabe como é que é meu PC? Eu tô custando andar aqui. Oh my God, começou a chover. Pode fazer o código. Ok. Pra quem não sabe, é Togredonfall. Ninguém Basta quer saber. Vai. escrever barra TO e tab, que aparece Vai Togredonfall. logo. Ah, tá vendo aquele galera, tá vendo aquele morro ali, ó, aquele pedregulho ali e tal? Pois é. Futuramente esse morro aqui vai ser tipo a pedreira, sabe? Que eu vou usar para arrancar pedregulho, para fazer tudo, né? Inclusive eu já até comecei a arrancar ali, ó lá. Tá vendo que tá uma escadinha certinho? Pois é, que lá tava um morro grandão. Aí eu arranquei tudo, porque eu precisei, né, fazer a casa. É, não sei se a Luana usou. Eu usei lá bastante lá na minha e tal, tal, tal. Eu arranquei pedra em algum lugar, não lembro onde que foi. Aí Faz eu um. fui, pois é, aí lá vai ser a pedreira e tal. Eu vou até colocar uma plaquinha lá depois. Ainda tem muita coisa pra organizar aqui e tal, né? Mas por enquanto é assim mesmo. Eu só vou Nós fazer. Pera aí, precisa de só um primeiro minuto. achar o diamante, né? Já que nós não tava pretendendo virar rei por agora, mas já que a gente achou o negócio, né? Esmeralda. A esmeralda, E bora também é achar o bom resto. porque nós, como nós precisamos fazer a vila, seria bom se nós fazesse o portão e tudo, botasse guarda em Vamos alguns lugares logo. estratégicos. Vem Calma aí que eu logo. tava fazendo uma picareta. Tá, então vem logo. Ai, cadê Não, você? faz um pra mim também. De pedra? Com os É. meus itens. Tô zoando. Tá, eu faço. Mas, de pedra? Não, né? De ferro, é. Ai, eu vou gastar meus ferros com você. Eu tô Que indo lá pouco. fazer, pode deixar. Oxi. Eu pego. Eu vou aproveitar e levar umas madeiras, porque tá precisando. Eu vou levar umas também. Ah, galera, vocês não percebeu? Você deve ter, pelo que a Lana falou aí agora, vocês devem ter percebido que estranhar meus ferros, não sei o quê. Pois é, porque nós dividimos os trem e tal.
Não, exatamente dividi os trem, porque eu fiquei com mais trem, né? Mas é porque eu sou o rei também, né? Dessa porra. É, toda hora ele joga isso na minha casa. Na minha cara, eu virei e falei E. assim. Tá, eu posso continuar? Tá, cala a boca. Pode, trem feio. E. Aí, tipo assim, a gente vamos, tipo, negociar os itens, saca? Por exemplo, a gente vai minerar agora, mas se caso ela achar o diamante, entendeu? Aí, por exemplo, eu vou dar. Eu posso dar, por exemplo, 10 ouro pra ela, entendeu? Porque eu tenho aqui 10 ouro sobrando, né? Aí eu, por exemplo, posso dar 10 ouro pra ela, ou sei lá, 20 ferro, entendeu? Ou sei lá, entendeu? É tipo isso. Eu vou Ah, tá. levar. Deixa eu ver, eu vou levar. Acho que eu vou fazer duas picaretas pra levar. E levar um pack de madeira, que se caso precisar lá embaixo e tal. Levar 16 madeiras. Tá. Aí Vou tipo, levar um ela pouco vai, mais. se ela achar algum minério, alguma coisa assim, entendeu? Aí, tipo assim, vai ser dela, ela vai guardar lá na casa dela e tal. Vai que se ela quiser usar pra alguma coisa e tal. Mas se eu quiser, entendeu? Eu posso ir lá e comprar dela por alguma Então, coisa. se eu não tiver utilidade pra mim, no caso, por exemplo, lápis azul. Não, lápis azul tem utilidade pra mim, eu vou fazer minha coroa azul, mas tudo bem. Por exemplo, vai supor que eu não preciso de lápis azul. Aí eu acho, eu posso dar pra ele ou vender. Então. Né? Ô, fé da prenha. Tô atrás de você, esperando você pra nós ir pra minerar. Tá, eu Porque eu não tô. sou. É porque sacumé, né? Tá, então. Vamos embora. Aô, delícia! Olha só, meu Deus! Uhul! Delícia de quê? Os FPS aqui tá uma merda. Nossa, eu tenho que adiantar o bagulho do computador lá. Mas tá, então. Eu vou ir lá, deixa eu ver aqui. Nossa, foi só eu sair de perto da vila que meu PC tá um tinindo. Mentira, não tá tão assim não. Cadê você? Eu tô procurando aqui em qual caverna vai entrar. Tem uma. Uai, aqui tá bugado. Ah, é, porque eu lembro que tinha uma caverna aqui. Uai, eu tô olhando pra ali, não tem caverna nenhuma, mas eu lembro que tinha a porra de uma caverna ali, caralho. Por que que essa porra sumiu? Ai, é. Deixa eu ver aqui. Pra cá. Acho que não foi pra cá, foi? Acho que não, não tem tocha aí. Ah, não tem nada pra cá. What the fuck? Que Nós porra é essa? achou. É uma mina? Mina abandonada? Talvez, peraí. Nunca aí. Ai. É, acho que Meu é. Deus. Não, eu acho que é só alguma coisa que você mesmo pode ter usado pra subir. Ah, não. Não acredito. É. Meu Deus do céu. Eu mesmo vim aqui. E não lembro, velho. Mas não tem nada útil aqui não. Ah, não, tem sim, ferro. Ferro, ferro, ferro. Nossa, mano, que bosta. Que bosta. Vem cá, pra onde você foi? Ué, eu tô aqui na frente. Ah, você já me passou já. Né? Eu tô aqui um pouquinho na frente aqui. Tem que olhar em carvão, que quase não tem carvão. Tá, deixa eu ver. Não é preciso de achar lugar pra descer, velho. Cadê a descida? Não sei. Me espere, estou ficando pra trás. Nossa. Ô, galera, eu acho que eu vou chegar lá embaixo, aí eu volto. Porque eu não tô encontrando aqui. Eu acho que vai ser naquela caverna do lado. Chegar lá embaixo aonde? Lá embaixo na mina lá. Eu vou. Então eu vou lá, galera. Ah, eu tinha achado uma ravina debaixo da terra. Não, tá aqui, ó. Tá pra ali, quer ver? Tá, eu vou ir lá, galera. Aí eu volto. Falou. Então, galera. É, a gente não conseguiu achar a mina lá, não achou o lugar. A gente deu umas voltas aqui, não achou buraco nenhum, não sei o que que aconteceu. Faleceu. Aí a gente resolveu fazer a nossa mina. Aliás, a gente procurou um bocado. Aí, depois a gente cansou de procurar e resolveu fazer a mina, né? Bom, já aqui, ó, do lado da pedreira. Já ia ter que fazer mesmo, né? Aí, de bom que já fica feita e tal. Aí agora eu subi aqui em cima pra gente poder mostrar como é que tá aqui em cima, né? Aqui. E tal. Nós tinha acabado de engrossar. Aí esse lado de cá, ó, a gente colocou a escada. Que esqueceu de pôr aqui em cima. Tá. E aqui é o lugar de pular, ó. Colocar. Aí. Chega aí.
Então, vamos começar. Legal é que você ficar aqui, ui, e botar o e botar pra cima, botar o Optimum Fire e fica aparecendo um túnel do tempo. É. Se tirasse as tochas. Eu vou furar aqui e fazer aqui pro lado, assim, quer ver? Achei! What the fuck? Yay! Achei! Tão rápido assim? Meu Deus! Eu não tô acreditando nisso, cara. Não tô Só acreditando. acho que eles também não vão acreditar. Né? Como é que vai acreditar num trem desse? What the fuck? E você da primeira foi logo pro lugarzinho do diamante, né? Nossa senhora. Né? Cagão da porra, mano. Puta que pariu, velho. Vamos lá pra te coroar, então. Não. Cara, como assim? Meu, nossa. Nem sei o que eu tenho que falar agora. Eu fui virar, ó, pra fazer isso aqui, ó. Vamos minerar um pouco aqui. Aí nós. O próximo episódio vai ser a coroação. Eu te digo uma coisa, sério, isso não foi armação, gente. Juro. Foi pura cagada. Nossa, mano. Puta que pariu. Ai, meu Deus, achei larva também. Achei larva também. Achei larva também. Vai, vai, vai. Nossa, eu sou horrível pra tampar lava. Não, na verdade eu não sou tão ruim, mas com esse lag, quem não ficou horrível? Putz, cara. Que alegria. Ô, você roubou meu redstone, sua nega. Toma. Não, pode ficar. Eu vou furar pro lado de cá. Cê é louco, cachorreira. É muita alegria pra uma pessoa só, velho. Você não quer me dar esse diamante, não? Ah, é. Com certeza eu vou te dar o diamante que eu vou usar pra ser rei. Justo. Demais. Justo vai ser a espadada que eu vou dar bem no meio da sua cabeça. Haha. Eu tô escutando minha voz repetindo. Tá, né? Isso é mó estranho. E tá parecendo que eu tô falando do vácuo do além, assim, quando eu Tá escuto. certo. Que tá Não, aquele eu não vou conseguir minerar mais não, cara. Eu tenho que subir lá em cima e fazer alguma coisa. Vamos lá fazer alguma coisa lá em cima, porque eu. Nossa, cara. Espera aí, deixa eu terminar de arrancar Não esse tô ferro aqui. acreditando. Nós engravamos. Oito, velho. Oito o quê? Oito diamante. Como? Sei lá. Nossa. Foi Caralho. quatro embaixo, quatro em cima. Tá é doido. Ah, agora até subi isso daqui. Aí, galera, a gente encontrou uma caverna aqui. Ah, bora explorar ela, né, mano? Ah, é. Tem até um bagnet aqui, ó. Deixa eu, deixa pra mim. Deixar pra Eu você sou pra quê? pobre. Você é pobre. Não consigo negociar nem com o Village. Tá, pode ficar com esse ferro. Arigato. Ferro? É, isso aí é ferro, minha filha. Você acha que isso é o quê? É diamante? Ah, pra mim você tá falando da esmeralda, saco. Eu tô falando esse ferro aí que você tá pegando, ô. Uai, mas se eu tô pegando ele já é meu, seu burro. Mas é porque eu tava aí do lado. Eu já tinha descido a primeira caretada nele. Entendeu? Ah. Agora. Mas aí eu fui e parei. Né, pode ficar pra você. Ah, esmeralda. Eu sou um rei bonzinho. Meu Deus, velho. Que tanto de minério da porra é esse aqui, mano? Ouro. Vou poder casar. Vou poder Mais casar. ouro. Mais ouro. Não, eu já tava tipo com medo de você achar o diamante e eu ter que comprar, né, o diamante do C, que aí eu ia desinterar meus ouro. Porque eu tenho esse trem de casar também e mais pra frente, né? Eu tenho que ter os herdeiros, né? Então é isso, Aí. galera. O vídeo termina por aqui. Próximo episódio a gente vai fazer a coroação. Eu tava pensando em explorar mais essa vila, ó, essa caverna e tal, só que não vai dar pra continuar a gravar agora. Já expirou o tempo aqui. Mas é isso. E falou. Tchau.